Tânia, tá começando mais um vídeo aqui no canal, gente. Galera, vocês já devem estar falando: você de novo, Natália. Vocês já não devem estar aguentando a minha cara aqui, porque é diferente quando eu pego a câmera e vocês sabem que é diferente. Eu estou aqui hoje para fazer, vocês já sabem o que, com o Brenner. Sim, gente, eu vou fazer uma trollagem com o Brenner, galera. Mas antes da gente começar esse vídeo, deixa seu like, se inscreva aqui no canal e ative o sininho de notificação. Gente, vocês têm que deixar muitos likes nos vídeos que eu faço de trollagem. Inclusive, se você não assistiu nenhum, entra no canal do Brenner e assiste todos os meus vídeos trollando ele. Porque aí você me ajuda a trazer outras trollagens, entendeu? Porque senão depois vou ter que parar de trazer trollagens aqui pra vocês. Só uma pequena pausa pra mostrar a coisa mais fofa que vocês vão ver hoje. Gente, olha que coisinhas mais fofas do meu mundo. Aqui o Ted. Ted, pede a galera pra deixar like, que a mamãe vai trollar o papai. Deixa like, gente. Mike, pede a galera pra deixar like. Ai, gente, eles estão muito bonitinhos, inclusive. Olha só, estão muito fofos. Mas enfim, né, gente? Tive aqui uma pequena pausa só pra vocês verem os cachorrinhos. Inclusive, se vocês quiserem assistir mais sobre os cachorrinhos e tudo mais, o Brenner posta muito lá no Instagram dele, que é agora @Brenner só. Gente, mas enfim, chega de enrolação, bora pra trollagem. Hoje o Brenner foi lá pra casa da mãe dele, e aí ele vai precisar fazer algumas coisas com o Mac de lá. Só que, para má sorte dele, e nossa sorte, entendeu? Principalmente minha, porque eu amo trollar ele. Ele deixou o MacBook aqui e pediu pra eu levar. E aí, como eu sou ótima, já comecei a gravar aqui pra vocês. O MacBook está aqui. Sim, gente, ele está aqui. Ele é pequenininho, mas o que que eu fiz? Como eu já sabia que eu ia trollar ele, eu já preparei pra trollar ele, entendeu? Então eu coloquei mais algumas coisas ali só pra preencher, mas o MacBook tá ali dentro, tá, galera? Mas quando eu chegar lá na casa da minha sogrinha, eu mostro pra vocês tudo direitinho. Eu vou entrar lá no quarto ou no banheiro escondido e vou abrir pra mostrar pra vocês como que eu coloquei aqui. Gente, eu tô muito ansiosa pra essa trollagem, porque o Brenner, ele ama esse MacBook dele, entendeu? Então eu não sei qual vai ser a reação dele quando ele vê que eu vou simplesmente jogar o MacBook pela janela. Gente, eu nem sei qual vai ser a reação dele, entendeu? Mas enfim, galera, vou pegar o MacBook aqui e bora lá. Galera, cheguei aqui na casa da mãe do Brenner. Ele já tá ali em cima, tô subindo. Só que não vai dar pra gravar pra vocês com a câmera apontada pra ele, porque senão ele já vai saber que é trollagem. Então vou ter que gravar daquele nosso jeitinho meio escondido, entendeu? Tipo, de um jeito meio disfarçado. Enfim, vamos lá. Bem. Oi. Chegou. Chegou. E aí? Tá bem? Tudo bem? Oi, só Cristian. E aí, Nath, tá bom? Vou deixar meus negócios ali no quarto, tá? Tá. Galera, vou fechar a porta aqui pra eu conversar. Galera, seguinte, o MacBook tá aqui. Vou mostrar pra vocês como que eu coloquei. Olha só, gente, o Mac mesmo tá aqui. E eu peguei esses papéis coloridos, tipo, mais grossinhos que eu tinha lá em casa, pra fingir que é ele, entendeu? E aí coloquei aqui só pra dar um volume pro Brenner achar que o Mac tá aqui. Esse aqui a gente vai guardar. Inclusive, eu vou deixar ele aqui no cantinho, bem quietinho. E o MacBook que a gente vai levar vai ser esse aqui. Eu não sei qual vai ser a reação do Brenner, gente. Eu tô um pouco nervosa. Porque, tipo assim, eu acho que é a coisa mais cara que ele já teve na vida inteira. Então, tipo assim, eu não sei o que que ele vai fazer, galera. Mas, enfim, vamos lá. Aqui, ó, que você pediu pra trazer. Ah, meu Mac. Eu tava precisando passar uns negócios pra ele. Peraí, peraí. Foi. É Mac isso? Pô, para, né? Você sabe que é Mac. Mas foi caro? Lógico que foi. Quanto foi? Você sabe o preço? Quanto que foi, meu bem? Foi quase 20 mil. Nossa, um computadorzinho quase. Deixa eu mexer nele. Não, espera. Deixa eu mexer nele. É porque é o seguinte, é leve demais pra ser 20 mil. É leve porque é portátil, me dá aí. Não, deixa. É sério? Deixa eu te perguntar uma coisa. Você já viu a galera? Tá gravando? Só um dele vlogzinho, tipo. Achei que você tava com a câmera porque você tinha trazido pra você gravar pra você. Não, tô gravando, né? E aí, galerinha? Te falar. Toma. Mas peraí. É perigoso você ficar puxando ele assim, de verdade, vai cair no chão. Me dá aí. Cê... Amor, para de brincar com ele. Deixa eu falar, se ele foi 20 mil, você acha que tem alguma chance dele voar? Porque ele tem. Ele abre, né? Então, ele faz hambúrguer, ele traz pizza. Será? Ele faz tudo, ele vira um Transformers. A gente pode testar um dia. Você não quer testar? A gente testar? Pode testar. Pedir, MacBook, traga um hambúrguer. Não. Pô, tô falando sério, você tá brincando demais não. com ele. Mas aqui, eu quero só ver um negócio. Vem cá pra gente fazer um teste. É um teste, é o seguinte. Para de brincar, tô falando sério. Eu sei, meu bem, calma, tô segurando. Tá, mas deixa eu... Calma. Para, por favor. Foi caro, não foi? Foi. Para de brincar. Não, espera. Você acha que tá alguma chance dele voar? Que voar, amor? Para de brincar. Ó, tô falando sério. Olha não que encosta. Você tá fazendo. Amor, eu tô falando sério. Para. Não. Ó, você tá colocando ele em perigo. Você Ai, amor, que bobista. Você tá muito amor, bobo com amor, isso. De 20 mil reais aí dentro. Para de brincar, eu tô falando vamos sério. Vamos ver se isso ele voa.
Nem de trollagem pra canal. É amor, sério. Mas eu queria a tá, galera vamos pedir. Parar de brincar? Mas eu tô falando sério. Não, não tem graça. Como que eu faço se a galera pediu? Quem pediu, amor? Galera pediu. Galera vai pedir pra você acabar com o meu carro. Você vai acabar com o meu carro? Sim. Ah, que sim, amor. Não, amor, não, mas é porque eu acho que ele voa. A galera falou. Para. Você tá com ele muito na ponta. Tá pesado na minha mão. Não, ele é leve. Mas traz pra cá. Não. Tá, a galera pediu. Pediu o quê? Pera aí. Caiu. Meu bem, desculpa, não foi pra jogar. Você não fez isso, não. Era só pra brincar, amor. Não, eu não tô acreditando. Era só pra isso. Brincar. Não, não tô. Não era pra ter caído. Meu bem, calma. Meu bem, espera. Não, amor. Deixa eu te falar, foi sem querer. Não, não, não. Mas se tiver... Amor, se tiver quebrado... Calma, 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 calma. Não quebrou, não. Ô, velho, quebrou ele, olha só. Quebrou todo, então olha, não abre. Para, não. Não abre. É melhor não abrir porque quebrou. É sério. Nossa. Para. Mas quebrou um pouquinho. Não, não tô acreditando. Meu bem, ele é resistente. Não, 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 para, eu tô falando sério, eu não tô mais brincando. Não quero mais gravar vídeo. Ele vai sobreviver. Não vou gravar mais. É trollagem. Que foi? Não gostou? Você foi trollado. Adoado. Gente, olha como é que o book se transformou em papéis rosas. Você acha isso bonito? Papéis rosa choque. Olha isso. Não desiste, amor. De novo? De novo o quê? Não, velho. Caramba, toda hora você fica me trolando. Mas a galera pede, eu tenho que fazer o que a galera pediu. Pedi. A galera pediu, eu tenho que fazer. Não, eles pediram pra eu jogar o seu MacBook, mas como eu sou boa, eu tive uma ideia melhor. Meu bem, você já me perdoou? É meu MacBook. Você tem noção do susto que eu levei? Tenho, mas você não, tem que me amor. Perdoar. Amor, mas foi a galera. Briga com a galera, então. Nossa, pelo menos não é de verdade. Deixa eu te falar. Véio. E eles nossa, pediram pra fazer de verdade, só que eu sou uma boa namorada. É, ainda bem, né? Imagina se eu jogo de verdade nunca meu MacBook. Você jogar. Ia pagar outro pra mim. Você ia ter que me dar outro aí. Você ia quebrar ele. Não, não ia ter que dar outro, não. Infelizmente, nossa, eu não ia dar. Nossa, meu Deus do céu, velho. Que dor no coração que você me deu. Ó, oh, mas deixa eu te perguntar uma coisa. Onde meu Mac está de verdade? Então, não tava dentro daquela capinha? Amor, fala logo. Você sabe onde tá? Eu sei que você sabe. Onde ele tá? Meu bem, tá lá em cima no quarto. Aqui? É, lógico que eu trouxe. Você chegou com ele? Foi, eu cheguei com ele dentro da capinha e com os papéis dentro da capinha. Pera, dentro dessa capa aqui? Tinha tudo. E aí você tirou ele, deixou só os papéis pra dar volume e jogou. Aham. Uhum. Olha como você é esperto, tá vendo? Você quer ver? Você foi inteligente. Eu fui muito esperta, né? Pior que dessa vez eu tenho que tirar o chapéu pra você. Tá vendo? Nossa, acho que foi a vez que eu mais tomei um susto da minha vida. Eu imaginei, eu falei, gente, é a coisa, uma das coisas mais nossa. Caras. Então, é, assim... Porque é, querendo ou não, pô, complicado. Isso é igual você quebrar o celular, a tela do celular, dá uma dor no coração, sabe? Tá, uma dorzinha, né? Inclusive, esse vídeo é pro seu canal? É pro seu, inclusive. Você então, pode pegar. Galera, é o seguinte. Como esse vídeo é pro meu canal, dessa vez eu vou ter que pedir um like. Porque realmente a trollagem foi boa. Então, deixa o like. Valeu a pena. Eu achei que a trollagem foi legal. Então, deixa bastante like. Se inscreve no canal. Eu vou agora pegar meu Mac de verdade ali. E fica tranquilo. Um beijo, galera. Tchau.